Opa, bom dia. Estamos aqui no Espaço Cultural. Hoje, dia 20 de maio, aniversário de Palmas de 33 anos. E está acontecendo aqui uma situação muito constrangedora para os ambulantes. Sou ambulante. O pessoal da postura, não da organização, não quer deixar nós ambulantes ficar aqui perto do show. Em compensação, o show Jalapa tem quatro, vai ficar com 3, 4 pontos aqui dentro do show, exclusivo. Um é esse aqui, já do lado do palco. E tem o outro aqui também, onde ele vai ficar aqui, ó, próximo ao. Praticamente dentro da estrutura do espaço cultural que está organizando. E tem um outro lá na frente, do lado do palco também. Palco ali e o lugar do show ali. Exclusivo. E nós, ambulantes, botou os fiscais para segurar, para não deixar ninguém entrar para dentro da área do show. Vai ter que ficar na parte de fora, no estacionamento, aproximadamente 200 metros, o início dos ambulantes, lá em cima. Olha onde é que tem que ficar os ambulantes, só lá em cima. A partir dali que fica os ambulantes. Aí como é que nós, ambulantes, que contribuímos, igual nós temos pagamos o alvará, tá tudo em dia, tudo certinho, e não temos, não podemos ficar dentro do show, e em compensação está favorecendo um empresário, sendo um show público, que é da prefeitura, que é pro povo, por que tem que ter essa exclusividade? É isso que nós queremos saber. É complicado. Deixei todos os ambulantes tão indignados, estão sendo humilhados aqui, porque não pode comprar, cada um comprou sua mercadoriazinha do jeito que pode, no boleto, para poder pagar depois do show. E não pode descer lá para vender. É situação complicada isso aqui. Olha, os fiscais ficam aqui, que é para não deixar ninguém descer. A viatura dos fiscais. E em compensação eles abrem a porteira para o caminhão do Jalapa descer lá para baixo, para poder levar as mercadorias, show, para poder abastecer a choperia deles lá. Só daqui para frente que pode ficar os ambulantes aí. A situação. É constrangedor uma situação dessa. Fica difícil. Isso aí é a nossa prefeita.